Olá, um forte abraço, muito bom dia. Já temos as duas equipes posicionadas, aquela famosa foto, a equipe preto e branco, São Simão versus vermelho, Jupiá. Muito bom dia, aqui ao lado do nosso querido o Marcos, na coordenação Santa Cruz. Essa competição, 29º torneio de futsal APM, Colégio Santa Amália, que leva o nome, aliás, em homenagem ao nosso querido seu Oswaldo Zequinato. A bola vai rolar, meu querido Marcos. O que você espera desta partida com a arbitragem do Luxemburgo em Marcos? Mais uma vez, bom dia a todos. Estamos chegando aqui na 29ª edição do torneio de Santa Amália de futsal, torneio dos pais, de convidados, de amigos. O torneio que leva o nome do Oswaldo, né? Oswaldão Zequinato, que é o fundador da Legionário também. Mas é uma grande equipe que vai dar trabalho aí pro árbitro aí, porque os dois times vão chegar junto. Agora é com você e boa narração. Legal, quando o árbitro Luxemburgo autoriza a bola já e está rolando, começa esta grande final, valendo o Reinaldo, trabalha, perdeu lá pro centro, pode vir o nosso César, chegou por aqui, domina, vem Rafa, olha o Palmer, manda a bola para fora, começou deste primeiro tempo, aí a bola rolava com Rafa, olha o gol, vem Douglas, Douglas domina, trabalha, lançamento lá na frente, aparece, tira de qualquer jeito, grande Carlão, manda a bola para fora, Carlão pelo time do vermelho, comecinho da etapa inicial, valendo esta grande confraternização aqui do Santa Amália, são 29 anos, hein, meu caro Marcos, um negócio sensacional, hein? Você falou a verdade, sensacional, é tão interessante porque você vê o Rafael, que é o meia dúzia do time do São Simão, ele foi aluno aqui do Prezinho, brincava no Jardim e hoje ele joga junto com o pai dele, que é o Palmer, que é o número 7 do time do Jubiá. Então você vê que é bacana, né, a interação, o pai jogava junto com o filho, que se formou aqui. Mas vamos lá, vamos pro jogo, olha o Santos com a bola, a gente já falou e joga muito, meu, segura aí. E vem Santos, Santos domina, trabalha, realmente era o grande Santos, ele se rolou, perdeu, vem para o Garquinho, o vem Douglas, lançamento lá na frente, não aparece, tirou, caramba, dessa bola, ficou atrasa, Rafael trabalha, enfim, vem cortando o Santos, bem marcado, bola trabalhada com ele, além que aparece, Carlão, rolou, vai tirar, opa, a bola rolada do Vicente, buscava a presença do Palmer. Já vamos perceber que a qualidade do Carlão, o Carlão que é zagueiro lá do Guaxupé, estado interior, o Carlão foi profissional pelo Guaxupé, ele tá tirando todas ali atrás, hein? Tá certo, comecinho da etapa inicial com o placar de 0-0. Bola vai ser trabalhada, vem portanto aqui o número 9. Chegou o seu Oswaldo, nosso querido Zequinato. Atenção, bola chutada pro gol direto pelo Rafa. A bola foi à direita do Santa Cruz. Aí vem ele, o Santa. Pois não, vai Marcos. Acabei de receber uma mensagem aqui pela internet que o Carlão, ele vai pagar tudo atrasado, tá 5 anos atrasado. Então aí eu acho que vai dar pra melhorar até a festa no ano que vem. Ele vai vender o carro, Mas não dá, deixa ele quitar primeiro o carro. Alô, Carlão. Tá legal, portanto, ali escanteio. É pro time do preto e branco. Atenção, bola chegada pro gol. Uma bomba! Pra fora essa bola do Rafa, rapaz. A bola saiu à esquerda do nosso Santa Cruz. Vem Santa. O Santa Cruz devolveu, tirou a venda do time. Douglas sobrou. O Rafa de trabalho. Esse é o Douglas, hein? Rafa e Douglas. Olha o Douglas. Dominou. Vem Douglas. Domina. Recolhe. Vem marcado. Vai trabalhar muito com o Rafa. Vem Rafa. Chegou junto. A luta do Brocinho, o nosso Vicente, a bola acabou saindo. Aqui começou a etapa inicial com o placar de 0-0. Vermelho versus aqui preto e branco. Vermelho junto. Olha o cabelo fino de Luiz, fez a defesa. Santa Cruz para ali aparece. Vem Carlão. Vem vermelho, Jupiá, a bola foi para fora. Aqui a força bola é da representação do time preto e branco. Preto e branco, São Simão. A bola trabalhada da trava. Atenção, nosso aberto, a bola chutada à direita do goleiro do nosso Santa. E quem chutou foi exatamente o centroavante, o grande César aí, rapaz. Aí vem trabalhando, vem portando o recorde, vem vermelho, bola rolando. A bola foi pra fora. Intercepta ali a zaga, a bola foi tocada pra fora, meu
colocaram em Marcos aqui, 0-0, vem ele, Palmer. Palmer é fone, pisa na bola, faz o break, vem caminhando. Palmer, rola a bola com o Carlão, devolveu aqui no meio. Atenção, com a bola, com o Vicente, virou na direita. Olha pro Carlão, fez a fita, vai bater pro gol, procura espaço. Olha o Carlão, atenção, vai bater, aparece ali a zaga, que arma. Por ali o Douglas, a bola acabou saindo, chega ali o César, vem pra cobrança. Aí vem, portanto, vem preto e branco, começou da etapa inicial, 0-0, valendo essa grande confraternização. Bola fechada ali na direita, chega finalmente o garotinho. Ali o Fonseca, protege a bola, saiu, vê o nosso Santa Cruz. Se você percebe o seguinte, o time do Jubiá, ele tem a qualidade do Vicente. Vicente, na verdade, teve uma votação e ele foi um concorreu como o melhor jogador. A gente não sabe ainda quem foi que ganhou, mas ele está concorrendo como o melhor jogador. Legal, cortando a bola para a parada, vem Jubiá, a bola vai ainda com o Carlão, aceitou, soltou pro gol. Vai fazer coisa, aí vem o decano, vem o garotinho Rafa, olha, toca ali, mas atrasa, ali está ele, vem aqui do recorde, trabalha, vem ele Santos, o Santos, lançamento ali na frente, atenção, galera, vai bater, olha, o Douglas rolou, aparece aqui a zaga, tira ele Fonseca, vem trabalhando, vem Palmer, Palmer rolou na ponta, um bolão para o Vicente, acertou. Aparece, vem chamando a bola para fora. Pressão da equipe Jubiá. Vem Jubiá aqui na direita. Olha o garotinho, já rolou Vicente. Palmer, domina, vem Palmer. Pro gol, a bola foi à direita do goleiro. Desceu ali pelo goleiro Luiz. Ele manda a bola para escanteio do lado esquerdo. Fonseca na cobrança. Aí está Fonseca, vem pelo Jubiá. Rolou Palmer, bateu pro gol. A bola foi para fora. A bola foi à direita ali do goleiro Luiz. Essa bola favorável aqui para o time, exatamente, vejamos, é para a equipe São Simão, vem Luiz, Luiz soltou, rolou, a bola errada, olha lá o Carlão, Palmer, a bola saiu, é lateral, é para o Jubiá, vem para a batida, Carlão, Carlão domina, toca com Fonseca, Fonseca trabalha, olha o Fonseca, chutou para o gol, mergulhou o goleiro, defesa sensacional do Luiz, escanteio, Jubiá na direita, Vicente da cobrança, a bola rolada, vai bater, olha o Palmer, ajeitou, tomou o gol, recorde, ele ficou forte na bola, o Palmer, a bola saiu à direita do Luiz, essa bola favorável aqui para o time São Simão, 0-0, primeiro tempo. Você vê que a torcida do Jorge e do Luiz sempre está presente, porque as esposas dos caras sempre presentes, eu vi jogar, mas elas acompanham, e os caras não têm alvará, né? Elas ficam em cima mesmo, muito bom isso. Tá legal, portanto, aqui a força bola, escanteio, vejamos o time do Jubiá, vem Jubiá, vem com Palmer, escanteio com o lateral, escanteio, do lado esquerdo, vai pra batida, Palmer, vem pra batida, vem pra cobrança, aí tá Palmer, cobrou, tirou, do São Simão, a bola vai ser para esse aqui, lado esquerdo, vem ele, Vicente, lado direito, Vicente ganhou o lateral, e sai jogando com o grande Carlão, Carlão domina, trabalha, vem Jubiá, 0-0 contra São Simão, aí está o Carlão, devolve agora com Vicente, olha, lançamento, a bola sobrou, concentra, vai de Santos, bateu, Santa Cruz, sensacional Santa, atenção, vai jogando o garotinho, esse é o Douglas, ajeitou, bateu, pro gol, pra fora a bola do Douglas, foi à esquerda do goleiro Santa Cruz, aí vem o Santa, vem pra reposição de bola, lança a bola aqui no ataque, vem bola pelo alto, por aqui já dominou, olha o Vicente, devolveu com Fonseca domina, vai bater, vem Fonseca, recolhe, olha o Fonseca, rolou pro Vicente, Fonseca bateu, direita, bota a bola pra fora, espanou, aí vem Carlão, Santa Cruz, grande goleiro, recolhe, ele solta a bola com Fonseca, vem dominando, vem trabalhando, vem Jubiá, bola foi chutar outro desvio, saiu essa bola, é pro São Simão, aqui o lateral vai ser cobrado, vem pra batida, esse é o número 62, agora seu Rafa, ele passa a bola agora com o Santo domina, deixa com o Rafa, olha o Rafa, ajeitou, vai bater pro gol, bateu, a bola foi à direita do Santa Cruz, hein, Marcos? Aí foi toda a malandragem do Carlão, que jogou no gosto todo, jogou o corpo pra cima e tentou, conseguiu atrapalhar o Rafa. Então, o jogo tá interessante, se vê que o jogo só tá faltando sair o gol, olha com você agora. Ficou gol na grave, quase o Rafa, olha o Rafa, vai marcar, saiu o Santa Cruz. O jogo fica eletrizante, vê o Santa, melhor pro Carlão, Carlão domina, vem Carlos, lançamento de gol. Manda a bola pra fora, aqui grande Santos, o Santos manda a bola pra fora, grande Santos, hein? O Santos joga um bolão. O Santos, na verdade, ele jogou já no Japão, no Cajun, ele jogou lá 6 meses.
Atenção, bola para ele, para o Douglas, a bola saiu. Rapaz, lançamento do nosso grande César, que joga com a número 9, grande César. Escanteio, pressiona, vem para o São Simão. Ali na direita, escanteio cobrado. Santa Cruz, sensacional defesaça do grande Santa Cruz, hein? É, e o Santa Cruz hoje está jogando por genro, porque o genro veio prestigiá-lo. Aí o Santa Cruz falou, não, hoje eu vou catar e vou ganhar esse jogo em homenagem ao meu genro. Aqui o seu Jaquinato, é, da brincadeira não, grande, grande, marca da atenção, vai pintar o gol, pintou, olha o pau. Bora, adiantou, rolou, pintou, Rafa, pintou, pintou. Fazendo escolinha no São Paulo aqui na Estéfano e virou um grande jogador aí. E parabéns, é um grande lance com um belo gol, né? Realmente é uma participação bonita do César na jogada. Valeu. Mas eu ainda dá pra virar. O que é que dá pra virar? O jogo, grande Fonseca foi para ver seu pé, 1-1 contra São Simão nesta grande final. Fonseca, ele também é craque, hein, Marcos? É, na verdade o Edson aqui, carinhosamente, ele é conhecido como Edson Golinha. E ele tem qualidade, o cara sabe fazer gol. Esse jogo aqui, eu acho que é difícil ainda dar uma final aqui, você vai ganhar o jogo. Tá pegando, vamos lá, é você agora. Vem São Simão, bola trabalhada com o Zandor, tocou, rolou um bolão, atenção, pintou, Douglas, a bola foi pra fora de venda, quase, quase. É, rapaz, essa bola chutada ali pelo garotinho. Você pulou, parabéns, aqui com o placar de um, meu, vem Palmeira, Palmeira do lado esquerdo, vai bater, pintou, olha o Palmeira, ajeitou, rolou, pintou, vai bater. Marcos, atenção, chutou, garotinho Douglas, bateu ali na zaga, a bola foi pra fora, e lateral, lado direito, e vem Santo, vem Galatina, vem São Simão, buscando gol de empate, Santo rola essa bola, ficou com Luiz, devolveu, soltou, seu garotinho Douglas, domina, ele chutou, bateu, pro gol, a bola foi à esquerda do nosso Santa Cruz, aí vem o Santos, sai jogando com Fonseca, Fonseca ali do lado esquerdo, depois ele virou aqui da direita, pro Carlos, é o grande Carlão, Carlão domina, vem Carlos, lançamento do Palmeiras, atenção, batalha ali, vem Douglas, rola essa bola, já tirou de qualquer jeito, Rafa manda a bola para fora, bateu ali na zaga, bola bateu no adversário, saiu, mas ganhou exatamente o lateral Douglas, vem pelo time do São Simão, 2-1, vai perdendo aqui no primeiro tempo, bola rolada, vem ele, César, Douglas, recolhe, passou, atenção pro Santo, vai bater, bateu, Rafa! Houve desvio, a bola saiu, escanteio, pressiona São Simão aqui do lado esquerdo, escanteio vai ser já cobrado, Santa Cruz fez a defesa, fez o fiar, olha o Santa, rolou, Palmeiras vai bater, cruzou, pintou,
aumenta o placar. Quase mais um. Mais um para a equipe. É, rapaz, aqui, Jopiá. Fazendo a festa. Vai descendo São Simão. Mas valeu da grande contra-atenção. Olha o Palmer. Houve desvio ali. Olha o goleirão Luiz. Saiu. Essa bola saiu. Escanteio aqui da direita. Escanteio aqui da direita. É pro time Jopiá. Vai para a batida. Vai para a cobrança. Estando ali de Fonseca. Fonseca vai cobrar. Aqui na ponta direita. Fonseca pela equipe Jopiá. Escanteio cobrado. Olha o Palmer. Mata no peito. Fechou. Tenta dividir o placar, vem César domina, Bela finta, olha o César, ajeitou, tira por aqui, vem na marcação nosso, o Fonseca, lá está, olha, tirou o Santa Cruz, aparece Carlos, bola aqui na direita com Fonseca, chega para aqui César manda a bola para fora, e aí Marcos, 3-1, hein, rapaz? É, 3-1 e a torcida está chegando, agora chegou o Dalton aqui, o Dalton que é um grande goleiro também, olha lá, pintou, aparece a zaga, a bola volta com o Carlos, domina, vem Jopiá, o Carlos, olha o Carlos, lançou, com o pedido da Jopiá, dividiu agora com o Luiz, vem São Simão, o Luiz, o decode domina, olha o garotinho, olha o Luiz, ajeitou, por aqui, tirou o Carlos, olha a pessoa galera, Vicente, Fonseca, vai, a zaga do São Simão, agora foi para fora, pressiona o Jopiá, Fonseca vem aqui pela direita, vem para a cobrança Fonseca, rola a bola, devolve, aí vem Palmer, um dos craques do Jopiá, grande Palmer, com toda a sua experiência, jogando ao lado ali do filho, contra o filho, hein, meu caro Marcos. Ei, um negócio sensacional, hein, rapaz? É, mas na verdade, na hora do jogo, aí ele esquece. O Rafael tá querendo tentar virar o jogo. Agora, grande partida do Carlão da Sucélio. O Carlão da Sucélio tá destruindo o jogo, mano. Muito bom, meu. Muito bom. E o nosso Palmer, atrás aqui o grande Carlos, o Palmer, realmente sensacional, Fonseca, o Vicente, ele ligou para o Vicente, ele é pela do lado esquerdo, domina, trabalha para o Jopiá, abre aqui na direita, esse é o Carlos domina, olha o Carlos, toca mais atrás, hein? Bola para ele, Vicente, devolveu, na ponta, um bolão para o Fonseca, vai cruzar, olha o Fonseca, atrasou essa bola, sobrou, Palmer, rodou, atirou lá atrás do Santos, vem manda a bola para fora, não é brincadeira não, olha o nosso Palmer, aqui o Carlos jogando barbaridade, hein, Marcos? Não, o Palmer é ser brincadeira, o cara tem 60 e joga um bolão, cara, corre muito, mano. É, ele 50 minutos de semana também, olha o Douglas, olha o Douglas. E vem Douglas, ajeitou, fez a fita, vai bater, rolou Douglas! Essa bola ali pro nosso César Balanza, aí a bola fica de graça aqui pro goleirão, aí vem Santa Cruz, aí vem pra reposição de bola, o nosso grande Santa, bom, meu querido, aí vem o Santa, lança essa bola aqui na frente, Vicente ganhou, dominou, trabalhou, Vicente na ponta, roda essa bola no meio, vira aqui a zaga do São Simão, bola, vem Santo, o Santa ajeitou, vai bater, goleiro Santa! Defesa, vem Jopiá, olha o Vicente, ajeitou, manda a bola para fora, que o jogo fica eletrizante aqui no primeiro tempo, com a arbitragem do nosso Luxemburgo tranquilo. Aí vem Fonseca, olha o Fonseca, recorde, olha o Fonseca, todo gol, Vicente, chutou pro gol em cima da vaga, rapaz, a bola saiu, Alex passou ali, o atacante do Palmeiras foi. A bola acabou saindo, à direita do goleiro Luiz, vem para reposição de bola. Esse canteiro está certo. Do lado esquerdo para o time Jopiá, já sobrado. Palmer recebeu, ajeitou, dominou, rolou pro Carlos, vai bater, vem Carlos. Vem marcado, afasta ali a zaga, sai, joga no garrafão, vem Santos, toca a bola, devolve. Agora com ele, esse é o Rafa, recolhe, domina, trabalha, vem São Simão. Olha o Rafa, passa a bola para o nosso César, César para o Rafa, recolhe, vem pelo ciclo central da quadra. Aparece, vem aqui o garotinho, chega para aqui o nosso Douglas, olha o Douglas, sobrou o lateral, bola cortando aí pro Douglas, devolveu, aonde está bem colocado, vem o César, olha o César, chutou pro gol, a bola foi à direita do Santa Cruz, e o nosso Santa vem para movimentação de bola, solta a bola, lá no ataque, olha o Bruno Luiz, ele matou no peito, botou a bola para fora, é do time, evidentemente do Jopiá, vem Jopiá, 3-1, é o placar aqui na etapa de céu, valeu ouro, aí já o Fonseca, rola a bola, Fonseca, vai pintar, aparece a zaga, tira de qualquer jeito, vem Santos, vem São Simão, olha o Santo, o caminhão ajeitou, chutou, Santa Cruz, ele fechou o arco, soltou com o Vicente, Palmer rolou, Vicente vai marcar mais um, goleiro Luiz, é mais um para a equipe Jopiá.
Aqui no primeiro tempo, galera. Bola chutada pelo garotinho Rafa. A bola foi à direita do Santa. Tempo solicitado. Ali escanto na ponta direita, vai para cobrar, o garotinho consiga bem a batida, rolou pro Vicente, atenção, tira finalmente o César, manda a bola para fora. Em lateral, está cobrado pelo Vicente, pro goleiro Santa Cruz, vem o Santa Cruz, domina, trabalha o Santa, devolve essa bola pro Carlos, para o Caleta, adiantou, tira, finalmente vem ele, Douglas, o Valeu, rápido, atenção, Palmer, rolou, pisou. Ali no Santo, bateu no Santo, foi para fora, do lado esquerdo, pressiona, vem dublar, escanteio vai ter dobrado, Vicente na cobrança, Palmer recebe Palmer, dominou, trabalhou Palmer, atenção, Fábio Fonseca tirou no livro, aparece a dobração, gira, vai jogando aqui o nosso Rafa, vem Rafa, levantou aqui no ataque, atenção, César vai marcar o goleirão, pisou, aparece, tirou, cortou, aliás, corte providencial. Do nosso Carlos e o árbitro Luxemburgo coloca a ponta final, acabou o primeiro tempo, aqui Jupiá na frente contra... Integração social, hein, seu Sérgio? Bom, só tenho que parabenizar todo mundo pela colaboração e torcer para que tudo saia bem, todo mundo saia alegre e terminar aí com as festas no final de ano e ano que vem tem mais. Maravilha, estou aqui com o nosso árbitro, o Luxemburgo. É verdade, a gente já está aqui há alguns anos com esse pessoal do Santa Amália e é sempre muito bom a gente rever os amigos. E eu, particularmente, eu venho é para pitar. Então a rapaziada sabe que se pisar na linha, está ferrado comigo, né? Então a gente faz o melhor. Esse torneio, homenagem ao seu Osvaldo, hein, seu Zaquinato? Não, é bem uma homenagem, eu agradeço, porque eu acho que a homenagem é feita realmente para quem está vivo. Eu fico muito satisfeito, pelo menos o pessoal gosta muito de mim, o campeonato está em meu nome, graças a Deus, pessoal novo aqui, que tem muito pessoal que ainda não conhece, isso. E os antigões aqui, que eu gosto muito. É só o que eu tenho a dizer. Bom jogo a todos e que o campeonato continue como sempre, né? Vamos ver se a gente chega no, pelo menos na bodas de ouro. Prata já passou, vamos ver a boda de ouro, ok? Agora a expectativa do segundo tempo é que o time aí do Jupiá, eu acredito que o Jupiá vai manter essa liderança, eles estão mais organizados e pelo jeitão do time do Jupiá, a tendência é da Jupiá. Minha aposta é no Jupiá. A expectativa realmente é essa daí. O time agora do San Simão vai para por tudo ou nada. Eles não têm realmente buscar um placar. Agora é com você. Bom trabalho. Autoriza o nosso Luxa. A bola já está rolando. Finalmente ali, realmente o Santo bota a bola para fora. Posse da bola aqui do time Jupiá. Vai o Santa Cruz, vem para... Ele vem para ver posição de bola. O Santa lança a meta lá na frente. A bola passou, tirou. Só ele. Ele Santa manda a bola para fora. Lateral, Palmer na cobrança. Olha o Palmer. Voltou, devolveu para o Vicente. Vem Vicente, devolveu aqui no meio. Atenção, vale o Fonseca. Tirou o Luiz. Afasta de qualquer jeito, manda a bola para fora. Aqui é só lateral, favorável para o Jupiá. Carlos na cobrança, vem para a batida. Carlos devolve para o Santa Cruz. Santa Cruz devolveu ali na direita. Vicente vem dominando, vem trabalhando. Vicente passa a bola mais atrás para o Fonseca. Daí para o Carlos domina, vai trocando passos do time. Daí do Jupiá, bola fica com Santa Cruz. Grande Santa, lançamento lá na frente. O goleiro Luiz fechou o arco. Lançamento, olha o Santa, ajeitou, rolou. Atenção, bateu, jogando com ele, o recorde trabalha, vem o Carlos, devolveu do lado esquerdo para o Palmer, Palmer dominou, ajeitou, olha, vem Palmer, tira finalmente o Santo, Santo manda a bola para fora, é só lateral para a equipe Jupiá, vem para a cobrança, vem para a batida, esse é o nosso Fonseca, aí está o Fonseca, rola a bola, devolve para o grande Santa, vai para o Fonseca, grande Fonseca, bateu ali no César, vem para fora, grande César, Fonseca na cobrança, vem pelo Jupiá, 4 a 1 vencendo o jogo, segundo tempo, a bola trabalhada, vem para o Santa Cruz, vai para o Palmer, vem Carlos, rolou para o Vicente, para o Palmeira.
bola foi para fora. A bola saiu, que pena. Aí vira o Santos. Santos solta essa bola, Santos. Devolve ali mais atrás. Atenção. Boa bola. Lançamento pro Sérgio. A bola foi para fora. Saiu à direita do Vasco Santa, lançamento exatamente ali, feito pelo garotinho Douglas. E vem Santa Cruz, vem o Vasco Santa Cruz, vem pra aqui, posição de bola. Lançamento aqui do lado esquerdo, foi pra fora. Ficou pro São Simão. E vem Santo, vem pra cobrança Santos. Ele devolve com o Luiz. Luiz rolou aqui na frente, atenção, boa bola. Era pro garotinho Rafa. Tirou a vaga pro Vasco Santa, bota a bola pra fora. Do lado esquerdo Douglas, na cobrança. Devolveu pro Rafa. E a bola saiu à direita do goleiro Santa Cruz. Aqui jogou. 4 a 1 vencendo o jogo, segundo tempo, Palmeiras dominou, olha o Palmeiras, rola essa bola, tocou de calcanhar o Vicente, olha o Palmeiras, bateu, Luiz afasta, manda a bola para fora, o jogo fica eletrizante aqui no segundo tempo, vem Carlos, Fonseca domina, atrás aqui, pro Santa Cruz, olha o goleiro, vem Santa, lançamento lá no ataque, intercepta aqui o garotinho, o Rafa, a bola ficou com o Luiz, solta com o Rafa, deu o Rafa, domina, devolve essa bola, era pro César, Palmeiras rolou, e a bola foi para fora, saiu, ficou pro São Simão, São lateral, vem pra batida, vem pra cobrança, Rafa devolve com o goleirão Luiz, olha o Luiz dominou, virou pela direita, bateu no Vicente, foi pra fora pro time do São Simão, vai apertando, vai em busca do segundo gol, vem São Simão, aí a bola trabalhava a galera com o Douglas, olha o Marcelo Rafa, vem ele Santo, vem o Palmer, vai bater, olha o Palmer, rolou, bateu no Santos, bateu do lado do Santos, a bola foi pra fora, escanteio pro Jupiá, lá pelo centro direito. Palmer da cobrança, aí está Palmer, rola essa bola, tirou, finalmente o Douglas, houve desvio, manda a bola para fora, vem, é pressão do Jupiá, bola com o Palmer, vem Vicente, domina, não passa lá pelo garotinho Douglas, grande Douglas, a bola foi para fora, seu lateral, favorável para o time, exatamente do, é para o time do São Simão, aí a bola vai ser movimentada, com placar de 4 a 1, vem São Simão, recorde trabalha, ali o garotinho, isso é o Douglas domina, deixa exatamente aqui com o número 5, vem Santos, Santos passa lá para o Rafa do lado esquerdo, aí vem São Simão. Olha o Rafa, não passa pelo Carlos, tirou o Santos, lançamento, pintou, bateu, golaço, bola! Olha a bola do Vicente, rolou para o garotinho ali, o nosso Fonseca. E o goleiro Luiz Filho, a defesa bem feita. E houve aqui a falta do nosso Luxemburgo, a falta marca com placar de 4 a 2 aqui para a equipe Jupiá. Portanto, São Simão, time bom com o golaço de Douglas. Vai para cima, São Simão. Bom momento, aqui a falta para a equipe São Simão. E aperta no jogo aqui no segundo tempo. Começou na final. Torneio de Fidizal, APM, Colégio Santa Maia, 2012. A bola rolada, vem ele Santo, sobrou a direita, aparece Palmer. Olha o Palmer, manda a bola para fora, escanteio na direita. É pro São Simão, já cobrado, bola devolvida. Aqui atrás pro goleiro Luiz. Vem de bela fita, chutou, bateu, Santa! Olha o Santa Cruz, tirou o Palmer, manda a bola para fora. Espetacular, realmente ali, realmente o Palmer. Volta com o Santo, vem com o Simão, César, ajeitou, dominou, rolou, olha, chegou, aí é o César, briga pela costa, a bola saiu, ganhou lateral, chegou o Palmer, a bola foi para fora, lateral, do lado esquerdo, já cobrada, a bola pegou, chegou ali atrasado, é, o nosso Santo quase marca o terceiro, para a equipe São Simão. Aí vem o Santa Cruz, vem pra aqui, força de bola, lança a bola no ataque, o Santa. Bola foi forte, mas saiu. Aí vem Luiz, vem pra reposição de bola, solta agora com o garotinho Douglas. Douglas devolve essa bola, vem ele, Palmer. Passou, pintou Vicente, olha o goleiro firme, fez a bela defesa, o goleirão. A bola volta com o garotinho, olha o Douglas, o goleiro, a direita da mão pra ele. Olha o goleiro, opa! A bola foi pra fora. 4 a 2 é o placar, vai ganhando, portanto. Aqui a rapaziada do Jupiá. Vem Douglas, olha o Vicente. Fonseca, bola com o Santos. Dominou, roubou, tocou.
aqui na direita, onde também colocado o Nefari. Então, olha, olha o cruzamento ali do garotinho, do nosso Rafa. Olha o Pedra, lá descendo, bem certo, ajeitou. Sabe o quinto, não chutou, a bola foi para fora. Escanteio, Pedra ali na arbitragem, enfrenta a Carinho gostando. Vai ser atendido ali pelo departamento médico. Aqui está ganhando Jupial, vence por 4-2 aqui na fase complementar, além dessa grande confraternização, hein, de 2012. É o 29º torneio de futsal APM, Colégio Santa Maia. Aqui sempre em nome do nosso querido Jovaldo Santinato, aqui com a coordenação do nosso Santa Cruz, do Sérgio, enfim, de toda essa rapaziada. Ali o nosso Santo vai estar sentado. Caiu de mau jeito, mas nada de grave com o Santo. Ele já está ali sendo ali atendido pelo nosso Lucha. Já o Lucha Gordo já levantou o Santo e o Santo já restabelecido. Vai para o jogo. Tudo ok, maravilha, restabelecido o Santo. Escanteio lá descendo, vem para a partida, vem para a cobrança, o grande Douglas. Douglas, olha essa bola, atenção, Luiz, vai bater pro gol, rolou, vai tirar mais um gol. Aparece, tirou, Carlos, corte providencial do grande Carlos, manda a bola para fora. Já acabou de lateral, tira a Fonseca, pressiona, vem César, vem com o Simão, a bola com o Luiz, Luiz devolveu, soltou, ali do lado esquerdo, deu Rafa, Rafa domina, procura espaço, devolve pro centro, fica pro Santa Cruz, aí vem Santa Cruz, lança a bola aqui no ataque, o Molão Vicente, Palmer ajeitou, fintou, pela fita, ajeitou, bate, rolou, fintou, olha o goleiro, fechou, marcou, afasta, Rafa manda a bola para fora, vem Palmer, olha o Palmer, rolou a bola, ali na direita, olha o cara, bateu, uma bomba, a bola passou, raspando, triscou no poste, a bola foi para fora, escanteio, houve desvio, escanteio, é pro Jupiá, Palmer, lado esquerdo domina, vem Palmer, com toda a sua habilidade, com a experiência, e olha o Palmer, domina, Palmer, lado esquerdo, rolou, pro Fonseca, Fonseca, rapaz, bateu ali no gartinho do nosso Rafa, saiu escanteio, brincadeira não, hein, escanteio na ponta direita, olha lá, está a Fonseca, bola rolada, vem Palmer, Palmer domina ali na ponta, olha o Palmer bem marcado, vai, atenção, olha o gol, a bola foi para fora, foi à esquerda do Luiz, vem Luiz, Luiz solta essa bola aqui na frente, chegou Carlos, melhor agora com ele, vem Douglas, bem marcado aqui pelo Vicente, Vicente passa a bola, Palmer, Vicente, tabelou, Palmer, rolou, Fonseca, olha o Palmer, vai bater pro gol, Luiz, sensacional pela defesa, vem Luiz, olha o goleirão, vem São Simão, vai tentar com César, bateu, Santa Cruz, uma defesa milagrosa do Santa, ele foi espetacular, agora o Santa Cruz, hein, mandou a bola para fora, aqui vai ser já cobrado o lateral, bola recolhe aqui o grande Douglas, soltou, rolou pro Rafa, bateu, a bola foi à direita do grande Santa Cruz, é só bola favorável, vem Jopiá, vai ganhando o jogo, vem Santa, o Santa Cruz sai jogando com o nosso Carlos, ali pelo lado direito, recolhe o Calão, adianta essa bola ali pro o garotinho, olha o Carlos, ajeita, bateu, olha o goleirão firme, Luiz, a bola volta com o Santos, olha a bola chutada pelo Vicente, saiu à direita do Luiz, vem para aqui em posição, a bola se abriu aqui no meio, vem Vicente, Palmer, lado esquerdo, olha o Palmer, ajeitou, dominou, bateu, goleirão Luiz, afasta, e o árbitro está caindo, o Douglas está caindo, vai ser atendido aqui 4-2, o Jupiá vai vencendo São Simão nesta primeira final para fechar com chave de ouro esta temporada de 2012 aqui do Santa Maia, esse campeonato que já é tradição, são 29 anos e valendo o grande congraçamento entre os amigos. Ali o garotinho Douglas vai ser atendido, o jogo está aqui no segundo tempo, onde o Jupiá vai vencendo ali com o Palmer, com o Vicente, com o Carlos, com o Fonseca e o goleiro Santa Cruz, o São Simão, do nosso Santo, do César, ali do garotinho Douglas, do Rafa, do goleiro Luiz, vai perdendo, mas o que vale sem dúvida é essa integração entre os amigos. Aí o nosso Luxemburgo já levantou o garotinho, ali o Douglas, ele está já ali, já se levantou, tudo ok com ele, está se recuperando. O grande Douglas da equipe São Simão, que vai perdendo, vai valendo, sem dúvida, esta grande contratualização. Eu toquei com o garotinho Douglas, o jogo vai ser reiniciado aqui no segundo tempo. Tá legal, tá tudo ok com
o garotinho Douglas. Portanto, obviamente, a bola vai ser rolada aqui, o jogo vai ser reiniciado aqui no segundo tempo entre Jupiá versus São Simão. Aí está o árbitro nosso Lucha com a bola, vai devolver para o goleiro Luiz. Agora sim, o jogo já reiniciado, já refeito, tranquilo, grande Douglas. Aí a rebate, a bola já trabalhada, vem Santos, Santos domina, deixa ali mais atrás, com ele o garotinho Douglas, domina, marcado pelo Vicente Douglas. Lançamento, a bola foi à direita do goleiro Santa Cruz. E vem Santa, vem para aqui, posição de bola Santa Cruz, com placar de 4-2, vem o Jupiá, vai vencendo o jogo, valendo ouro desta grande final, valendo esta grande festa. Ali a força, a bola do Santa Cruz, vem para aqui, posição de bola Santa, aí está o Santa, ele realmente solta a bola, lança ali, a bola tirou, o Santa rolou pro Rafa, olha o Rafa, vem Rafa, perdeu, vem Fonseca na cobertura, Fonseca dominou, chegou por aqui, César, a bola fica aqui atrás, com o garotinho Douglas, domina, recolhe, olha o Douglas, rolou, soltou, na ponta, olha, aparece Vicente lá atrás do corta, faz o corte, vem Fonseca, Fonseca rolou, Palmeiras ali na direita, ajeitou, bateu, gol! O nosso amigo do Donato, o Donato chegou agora, está aqui assistindo. E o Donato, e, bom, e o Palmeiras jogando demais, hein? Maravilha, falta realmente para o São Simão, pode ser agora, César está preparado, barreira formada, pode ser o terceiro gol, vem São Simão, atenção, César autorizado, bateu, rolou, olha, chutou, vai para fora, escanteio do lado esquerdo, vai para a cobrança, vem ele, César, boa número 9, a bola passou, olha, tirou, Palmeiras, vem Fonseca, Fonseca, com essa bola, olha o Vicente, bateu pro gol, goleiro Luiz, fez a defesa, ele vem com o São Simão, aí a bola com Fonseca devolve, pro Garcio, olha o Rafa, ajeitou, aparece aqui a zaga, vem ele, Galo, goleiro, olha lá, galera, vai bater, olha o nosso Palmeiras, rolou, pintou, Vicente, pintou, nossa, chance Palmeiras, o nosso Fonseca, a bola passou entre os dois ali, olha, perde mais uma grande chance Jupiá. O cruzamento do Vicente foi espetacular, hein? Aí vem ele, olha o garotinho, o Rafa domina, recolhe Rafa, marcado pelo Palmeiras, vem Palmeiras, rolou, olha, tirou Luiz, aparece o goleirão do São Simão, mete essa bola com o Douglas, vem Douglas, ajeitou, vai marcar o Douglas, rolou, bateu! Para fora, foi na cortilha e o Douglas quase conferiu, teve uma grande chance o Douglas, pro São Simão, aí vem Jupiá com a Fonseca. Fonseca domina, lança a bola aqui do lado esquerdo, onde está bem colocado, o Recoli trabalha, vem ele, Vicente, passou ali ele, o Carlos, bola com o Palmeiras, vem Palmeiras, Recoli Palmeiras, a bola foi para fora, a galera saiu, aí a força bola dele, é do nosso grande Palmeiras, vem para a cobrança, rolou pro Vicente, vem Jupiá, vencendo o jogo, Jupiá devolveu, a bola rolada, aparece, sai jogando ali o garotinho, o nosso Rafa, a bola se ofereceu com o Carlos atrás, assim com Fonseca domina, trabalha com Jupiá, a bola pro Carlos, ganhou, olha o Santo, do lado esquerdo, rola a bola, o Carlos, intercepta, manda a bola para fora, escanteio do lado esquerdo, hein, galera, aqui está 5-2, Jupiá, a bola realmente foi para fora, saiu, ficou de graça para o Santa Cruz, aqui vai vencendo o Jupiá nesta grande final, fechando com chave de ouro esse campeonato, olha o nosso, olha lá, rapaz, o nosso... É, a bola foi tocada pelo Santos, bateu no Santos, vem para fora, essa bola favorável para o Santos. Aí vem Santos pelo Jupiá, vem para ver, posição de bola, bola solta no ataque, saiu à direita do Luiz. Aí vem o nosso Luiz, vem para movimentação de bola, Luiz, hein? Olha o Luiz, passa a bola, devolve, agora com o garotinho Recoli, vem o grande Rafa, levanta aqui na direita, bola, olha o batendo tudo, olha o gol, bravo, vem Santos, olha o Santa Cruz, olha o goleiro, ajeitou, fintou, vai bater, rolou, Palmeiras, olha o Palmeiras.
chutou em cima ali do zagueirão. Olha o Sousa, vai bater pro gol, parece a zaga, bateu Vicente, a bola foi para fora. Saiu nosso Santa Cruz, mereceu o gol na arrancada bonita dos grandes Santa. Aí vem ele, vem outra vez o César, mete essa bola com o grande Douglas. Douglas trabalha, vem São Simão, Rafa, ajeitou, comida, trabalha, lançou na direita, a bola foi para fora, interceptada, ficou de graça pro time do Jupiá. Jupiá que vai vencer o jogo, vem pra boa, movimentação de bola aqui do grande Carlos. Olha, a bola vai começar tudo novamente. A bola acabou saindo para o time, evidentemente é para a equipe São Simão. Aí está Douglas, rola a bola, Douglas, a bola foi para o jogo, a bola foi para fora. Aqui vem o nosso grande Rafa. Ali o Santa Cruz vem para a movimentação de bola, o nosso Santa. Olha o Santa Cruz, lançamento lá no ataque, de cabeça tirou o Santo, vem ele, Rafa, atenção, olha o Vicente, melhor pro Luiz, fez a defesa, vem São Simão, bateu no Fonseca, a bola foi para fora, então tem o cartãozinho, fez o amarelo. É, rapaz, aqui o time do Jupiá vai vencendo o jogo, portanto, contra o São Simão, valendo esta grande confraternização de 2011, vem para a batida, vem para a cobrança aqui, o número 5. São Simão, o Santo, rola na direita, era pra ele, rapaz, joga ali pro nosso Rafa, a bola foi pra fora, galera, aí vem ele, vem Carlos, vem pra cobrança, sai jogando com o Santa Cruz domina, trabalha o Santa, lançamento, é tiro, Douglas, dá um balão na bola, nosso Douglas, a bola foi pra fora, essa bola favorável ali pra equipe, evidentemente do Jupiá, aí está o Fonseca, vem pra cobrança, olha o Fonseca, rola a bola, devolve, aí pra ele, pro nosso Santa Cruz, vem de frente, Fonseca dominou. Atenção, Vicente, chegou o goleirão Luiz, fechou o arco. Bola com César, vem César, vem São Simão. Rolou o bolão pro Douglas aqui na direita. Vai bater pro gol, ele espaço. Não pode passar do que a vaga. Vem Palmeiras, bola com Fonseca. Carlos rolou pro Vicente, dominou, ajeitou pra ele, pro Fonseca. Está marcado, Fonseca ainda domina ali pela direita. Olha o Fonseca, rolou pro Carlos na ponta, pra lá, pra cá, olha o nosso Carlos. Devolveu o Vicente, bateu, olha o goleiro. Sensacional, passa o goleirão. Bola com Douglas, lançamento pro César, tocou de César. A bola foi pra fora, saiu. É pro Santa Cruz, vem Santa, vem Jupiá. Lançamento aqui na frente, matou no peito o Fonseca. Deixou pro Palmeiras, vai bateu em cima. O número 62 é do Rafa, a bola foi para fora, escanteio aqui do lado esquerdo, vai para cobrança Fonseca, vem ele aí o grande Fonseca, Palmer, domina, vem Palmer, rolou, bateu para fora, Vicente, desperdiça uma grande chance, de cabeça Carlos, vem Jupiá, rolou pro gol, a bola foi para fora, saiu o lançamento forte demais ali do nosso Carlos, aí vem o Luiz, vem São Simão, aí a bola com o Arquil Douglas, trabalha. Vem Douglas, buscando, obviamente, buscando mais um gol. A bola fica com o Santos. O Santos domina, trabalha Santos. Vira aqui do São Simão. Bola devolvida aqui na direita. Foi para fora. Ficou de graça para a equipe Jupiá. Vem para cobrança aqui o garotinho Fonseca. Fonseca do lado esquerdo. Então Fonseca vem para a movimentação de bola. Devolve com o Santa Cruz. Santa Cruz vem dominando e lançou aqui na frente para o Vicente. Bola com Fonseca. Lado esquerdo recolhe. Olha o Fonseca. Frente segura. Recolhe, domina. Vai bater para o gol. Procura espaço aqui na quadra, Fonseca, fez o corrompiu, atrasou, devolveu pro Carlos, rolou ali na direita, vem Fonseca jogando aqui pra plateia, e ele solta a bola do lado esquerdo pro nosso Carlos, olha o canal, chutou pro gol, rapaz, a bola foi à esquerda, lá do goleiro Luiz, a bola saiu, ficou de graça pro garotinho ali, vem ele, Douglas, vem Luiz, solta a bola pro Luiz, olha o César, olha o Pinto Santo, o goleiro Santa Cruz, tirou pressiona São Simão aqui pela direita, vem para a batida, e o árbitro, quando o nosso árbitro Luxemburgo coloca a ponta final, terminou o espetáculo, ganhou o Jupiá, parabéns, fica com aí o árbitro Luxemburgo, pé da bola, todos se cumprimentam, portanto, na raça, o time do Palmeiras ganhou essa
esta partida contra o São Simão. Valeu, rapaziada do Jupiá, valeu, rapaziada também aí do São Simão, porque o que vale é esse congraçamento. É uma gratificação muito grande jogar contra o filho, entendeu? Mas tem o prazer, não só o meu, mas de muitos pais que estão aqui, com os filhos, netos que estão jogando com a gente. O que vale é a confraternização do ano. Futebol é importante, todo mundo quer ganhar, vencer de qualquer forma, mas a participação de todos a gente agradece. E um final de ano maravilhoso como esse, com um jogo muito bom. Ok? Muito obrigado. O Palmeiras é aquele jogador que tem qualidade, né? Então o Palmeiras é que nem você pegar o Jaime ali, ó. O Jaime é um cara que é um dos artilheiros do torneio, bacana demais. Tem o Dalton, muito bom. Jequidato, da brincadeira não, grande marca da atenção, vai pintar o gol, pintou, olha o pau! Agora, adiantou, rolou, pintou, Rafa, pintou, pintou! O jogo, o grande Fonseca foi para ver o seu pé. 1-1 contra. Você pulou, rodeio de barreira. Parabéns. Aqui com o placar de Alô, meu. Vem Palmeiras. Palmeiras do lado esquerdo para bater. Pintou a falha. Olha o Palmeiras. Ajeitou o rolo. Aí a bola vai ser movimentada com o placar de 4-1, vem São Simão, recolhe, trabalha, ali o garotinho, isso é o Douglas Almeida, deixa exatamente aqui com o número 5, vem Santos passa lá pro Rafa do lado esquerdo, aí vem São Simão, olha o Rafa, não passa pelo carro, tirou Santos, lançamento, pintou, bateu!
São Simão Douglas. Que a gente solta, a bola lança ali, a bola tirou pela lateral, o Santo rolou pro Rafa, olha o Rafa, tem Rafa, perdeu, vem Fonseca na cobertura, Fonseca dominou, chegou por aqui, Sérgio, a bola fica aqui atrás, com o garotinho Douglas, domina, recolhe, olha o Douglas, rolou, soltou, na falta, aparece Vicente, lá atrás, corta, mas deu corte, vem Fonseca, Fonseca, rolou, Palmeiras ali na direita, ajeitou, bateu, gol! Sérgio. Vem, vem, vem. Sérgio, vem aqui. Troféu.
Vamos chamar aqui três goleiros. Quem são os goleiros? Goleiro Santa Cruz, cadê Santa Cruz? Santa Cruz, quem mais? Santa Cruz, quem outro? Japonês vai mexer com o computador, né? O papel já se enrola todo. E o japonês que padaria? Para da diretoria! Caraca, japonês se enrola! Se enrolou no papel! Diego, seu terceiro goleiro do campeonato, menos vazado, tá? Obrigado, Diego.
Cadê o Luiz? Tira aí, Luiz. O Rodrigo queria pegar por primeiro? Ó, primeiro lugar, goleiro menos vazado, é um cara disciplinado, que se cuida, a saúde do cara, o cara corre, faz uma alimentação balanceada. São Jorge Santa Cruz. Valeu, Santa Cruz. Brincadeira, né? 69 o cara tem de brincadeira. Sexto artilheiro do futebol. Eu não tenho o 18º. Cadê o Henrique? Cadê o Henrique? O Henrique está expulso. Está expulso, mas pode pegar. Cadê o Mineirinho? Vicente, vem cá, Vicente. Cheio de medalha, né, mano? Quarto lugar é o Rodrigo. Jogou um pouquinho, mas fez um monte de gol, hein? Olha lá, Rodrigo. Valeu, Rodrigo. Terceiro. Novamente na chuteira, que é o terceiro artilheiro, então dobrado a premiação esse ano, porque para reclamar... Não, é para você parar de reclamar, garoto. Agora o segundo, de novamente, Paulão. Como é que é, Rodinho? É Rodinho, tudo pra... E o André leva mais uma. Mais disciplinado. Meu. Eu sou o primeiro também. É o time que tem democracia, mas quem manda é só o Sérgio. Só o Sérgio que manda. Vamos lá, pessoal. Agora tem uma. Jogador mais valioso. Apesar de ele melhorou muito sem relação a tirar os outros, mas é um colaborador, é um cara que ajuda, bandeira, pica, carrega a mesa, o jogador mais valioso do torneio. Com perdão da palavra, o Palmer ajudou. E nós que habitamos, eu e o Regis, o que a gente vai ganhar? Mas pro Regis, o cara tá fazendo trabalho no shopping de Papai Noel. Aí já não sei como é que é. Capitão, ó. Pessoal, é o seguinte, é o 22º ano do torneio, e aí é o seguinte, o Oswaldão, mais uma vez, é vice, hein, Oswaldo? E aí nós resolvemos fazer o seguinte, Santa, vai levar pra casa dele, por 29 anos, o troféu.
Boa tarde. Esse aqui vai para a minha sala de troféus, sempre na gaviola. Não ganhei nada, 29 anos, nada, só vice. Mas eu agradeço muito a turma por ter me valorizado todo esse tempo. E eu não tenho palavras. É mais um para mim. O ano que vem estarei presente aqui no dia da foto, por gentileza. O time que quiser ser vice, é só me chamar, que eu quero fotografar, tá? O ano passado foi o time do Serjão, na final foi vice, e hoje o time do Marimbondo, que eu tenho a fotografia, foi vice. Quem quiser, é só me chamar. Um abraço a todos. Muito obrigado. Para quem não conhece, o torneio leva o nome Zequinata, é ele, ao vivo. Bom, atenção, agora eu gostaria de entregar aquela famoso troféu de anos e anos e anos, que não para, está sempre rodando, ao campeão, que é o time do Marimbondo, é isso? Belo Monte. Como é que é? Belo Monte, vou querer que quem é o capitão desse time? Aê, Donato! Aquela volta famosa, viu? Espero que segure bem esse troféu. Mais um ano. Foi campeão ano passado? Só do Palmeiras eu ganhei. Obrigado, hein? É, eu lembro. Obrigado. Eu lembro, lógico que eu lembro. Fui vice. Levei um troféu, uma medalha muito honrosa. Porque eu, como todo mundo sabe, eu fiquei aqui até o 27º ano, mudei, não pude mais participar, mas eu achei um grande substituto. E nada mais justo do que homenagear o meu grande amigo, Sérgio Chigueira. É ele que vai, é ele que comanda. Agora pode dar a volta ao quarteirão. Aquela volta, meia volta só, viu? Aquela velocidade que só vocês têm, ó. Vamos pegar. Thank you.
vai mostrar o seu nível lá?